Maldita! Como você se atreve a vir à minha própria casa? Só estou aqui pelas minhas filhas e pela minha dor. Leopoldo me amava. Cínica! Descarada! Você não passa de uma oportunista! Você é uma ladra! Vai embora daqui! Vai embora! Não sem antes vê-lo. Não dê nem mais um passo. Sua presença suja esta casa. Vai embora daqui! Acho melhor você ir embora, Bernarda. Também está me julgando, padre? Só Deus pode julgá-la. Mas não tem nada a fazer aqui. Se realmente ama suas filhas, leve-as. O que te revolta mais é que ele me preferiu. Preferiu a mim! Maldita! Chega, Bernarda! Respeite a dor desta casa! Vai embora de uma vez! Quem morreu, mamãe? Cale a boca e não faça perguntas. Mulherzinha à toa! Fora! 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 Esse é o seu lugar. A lama.